Multiplayer pra mobile finalmente lançou no Stardew Valley. E não, eu não tô brincando, isso aqui não é uma pegadinha. Prazer, eu sou o Rupi, eu sou um dos youtubers que mais falou que teria esse momento, que ele iria chegar um dia. E pode ver isso nos diversos vídeos que eu já gravei aqui nesse canal, falando que um dia teria sim multiplayer pra mobile. E olha só, eu não minto e não menti. Esse momento chegou. Pode ser que demorou uns 2, 3, 4 anos, talvez. Mas esse momento chegou finalmente. E sim, Stardew Valley multiplayer agora é real e é possível ser jogado. E não, não é com mods. É oficial, o próprio criador acabou de fazer um post sobre isso. Recentemente acabou vazando algumas informações, algumas imagens de uma casinha de multiplayer lá no jogo. E o pessoal ficou tipo, que é isso? Mas o criador falou que era bug e todo mundo só acreditou. Mas eu, meu querido, desculpa, tá? Eu fiquei com uma pulga atrás da orelha. Me explica aí, por que será que teria recursos de multiplayer no mobile se não tem multiplayer mobile? Obviamente porque iria vir multiplayer mobile. E pois é, adivinha só, veio multiplayer mobile. Ai meu Deus, que lindo. Grande dia, dia 5/11/2024, temos a nossa atualização tão esperada. Ontem lançou 1.6 e agora confirmado multiplayer para mobile, e já lançou. Mas claro que tá em fase de teste e ainda tá bem bugado mesmo. É sério, tá tipo assim, bem difícil de jogar. Mas nesse vídeo aqui hoje eu vou te passar todo o tutorial passo a passo de como conseguir jogar o multiplayer mobile com teu amigo aí no teu celular. Inclusive uma coisa muito importante, tem crossplay. Então se teu amigo joga no PC, tu consegue jogar com ele no teu celular. Mas eu já falei demais. Desculpa, eu sei que eu tô muito empolgado, mas vamos direto pro vídeo. E pra começar é bem simples. Quer dizer, na verdade o multiplayer tá escondido no mobile, mas pra aqueles que querem tanto fazer, eu vou estar ensinando agora. O Eric Baroni postou isso aqui no Twitter dele, deixando pra gente um site explicando como que a gente faz pra conseguir jogar no mobile. E sim, tá tudo em inglês, mas não se preocupa que eu vou traduzir tudo pra ti aqui agora. Primeiramente lá em cima, guia experimental de multiplayer pra dispositivos móveis. Com o lançamento do Stardew Valley 1.6 para dispositivos móveis, agora há um recurso oculto de multiplayer que você pode estar acessando. Ele está oculto por alguns motivos. O primeiro motivo é um recurso experimental, então ainda pode ter alguns bugs ou problemas. E sim, tem muitos bugs e muitos problemas. 2. Natureza da plataforma móvel pode tornar uma sessão multiplayer frustrante em determinados cenários. O multiplayer para dispositivos móveis funciona praticamente da mesma forma que em outras plataformas, exceto que não há capacidade de descoberta de fazenda. Você só pode se conectar via IP. No entanto, é possível entrar em uma fazenda hospedada em um PC a partir de um dispositivo móvel via IP. Calma que eu sei que tá complicado, mas eu já vou te explicar tudo, meu querido. O cenário ideal de multiplayer para dispositivos móveis seria conectar-se a uma fazenda hospedada em um PC a partir de um dispositivo móvel de alto desempenho em uma rede local, usando Wi-Fi, o mesmo conectado para os dois dispositivos. Esse seria o melhor cenário. O pior cenário seria se alguém tentasse hospedar um jogo a partir de um celular de baixo desempenho em uma rede de celular. No caso que ele tá falando aqui é a internet do próprio celular, gente. Se tu tiver um Pocket Samsung 2 da geração dos dinossauros e vai fazer o compartilhamento de Wi-Fi do teu próprio celular pro teu amigo do teu lado, esquece, tira o cavalinho da chuva. No entanto, se tu quer experimentar essas coisas, nada impede você de tentar. Apenas seja ciente de que existem problemas de conectividade inerentes que podem surgir ao hospedar um jogo multiplayer a partir do dispositivo móvel. E sim, já vou deixar o meu spoiler aqui, tá bom? Explicando pra vocês brevemente, eu no meu caso particular, Rupi, tentei fazer isso aqui e pra mim foi bem bugado. Eu não consegui criar uma sala do meu celular e botar meu PC pra jogar dentro dela. Desse jeito eu não consegui, não funcionou. Porém, quando eu criei uma fazenda no meu computador e joguei pelo meu celular, eu consegui. Mas aconteceu bugs dos quais eu ainda vou mostrar pra vocês. Detalhe importante também é que eu tenho um iOS, ou seja, um iPhone. E muda um pouco sendo iPhone ou sendo Android. Mas relaxa que funciona em todos os dispositivos. E agora eu vou te ensinar como desbloquear o multiplayer pra mobile secreto do Stardew Valley. Primeiramente, a gente tem essa imagem aqui com alguns códigos. É como se fosse o GTA San Andreas do PS2. Aqueles códigos que a gente fazia pra ter item. E o código é cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, esquerda, direita. Eu sei, tu não entendeu, mas deixa que eu vou te explicar. Tá vendo que tem quatro plantas aqui na tela do jogo? Dos quatro lados da logo tem plantas ali. E cada uma dessas plantas representa um lado. Por exemplo, essa aqui é a parte de cima. Essa é a parte de baixo. Esse é o esquerda e esse é o direita. Então tu vai clicar nessas plantas de acordo com o que é pedido. No caso, cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita. Mas calma que isso não é tudo. Após fazer isso, tu vai clicar naquele botãozinho de interrogação que tem lá embaixo no canto inferior direito da tela. Após clicar lá e fechar a opção, vai aparecer para ti o botão secreto de multiplayer pro mobile. Mas calma, que se tu tá no iOS, no caso iPhone ou Android, vai mudar um pouquinho. Se tu tiver no iPhone, vai mostrar uma notificação para ti para tu aceitar. Porque o que precisa ser feito é que tu precisa pegar o IP da tua internet para conseguir jogar. E como funciona isso? Eu vou explicar agora. Primeiramente, eu vou deixar aqui na tela uma imagem mostrando as duas formas. Se tu tem iPhone, segue o passo a passo de cima. Se tu tem Android, segue o passo a passo de baixo. Eu
seguir o passo a passo de cima e pra mim deu tudo certo. Primeiramente, tu vai clicar em configurações, Wi-Fi, clicar naquele izinho, aquele ícone de... tipo como se fossem uns três pontinhos, umas informações a mais, sabe? E ao lado do nome do Wi-Fi vai procurar por endereço IP. E lá vocês vão ver que tem um código. É esse código que vocês precisam pra jogar com o amigo de vocês. Agora, indo pra parte do Android, configurações, rede, internet, internet, clica na engrenagem ao lado do nome e procure por endereço IP. Praticamente a mesma coisa, só muda um nomezinho ou outro. Após fazer isso, é bem simples. Aqui no fundo do vídeo vocês estão vendo que eu tentei fazer também e que eu tava tentando jogar. Então agora eu vou explicar pra vocês o quão bugado tá e o quão difícil tá de jogar esse jogo multiplayer pra mobile. Mas relaxa que não vai ser assim pra sempre, tá só em testes agora. No futuro vai melhorar e vai funcionar perfeitamente. Enfim, é bem simples. O recomendado é ter um amigo que tenha um computador caso tu não tenha um computador. Então o teu amigo vai criar uma fazenda e vai iniciar o jogo no modo multiplayer. Após fazer isso, tu vai precisar pegar o IP da internet desse teu amigo, acessar a aba multiplayer e encontrar uma seção de jogo e colar lá o IP da internet. E desse jeito o dispositivo vai começar a buscar. Inclusive, eu recomendo e acho que é possível fazer isso só se vocês estiverem conectados no mesmo Wi-Fi ou na mesma casa, pelo menos perto um do outro. Também é possível tentar fazer pelo celular, assim como o Eric Baroni falou. O passo a passo vai ser o mesmo. Entra pelo celular, cria uma fazenda e manda o endereço IP pro teu amigo. O ideal é que vocês sejam próximos um do outro e na mesma rede Wi-Fi conectado. E pelo amor de Deus, dica do Rup aqui agora: não sai passando o teu endereço IP pra todo mundo não. Passa só pro teu amigo bem de confiança. Endereços IP são coisa séria e não é pra ficar brincando não, então toma um pouco de cuidado. Até porque se um dia alguém pegar o endereço IP do teu computador, alguém pode te hackear facilmente. E eu sei que isso aqui é um endereço IP de Wi-Fi, não de um computador, mas também serve pra Wi-Fi. Então toma cuidado, não espalha pra todo mundo esse endereço IP não, tá? Fica de olho, dica do Rupi. O passo a passo, no geral, é bem simples de como jogar o multiplayer mobile, mas eu tive alguns problemas, do quais eu vou relatar aqui pra vocês agora. Como o Eric Baloni falou, ainda não tá funcionando 100% bem e tá em fase de testes e experimentos. Ou seja, ainda vai melhorar muito pra frente. Tá bem bugado agora. Eu mesmo não consegui jogar fazendo uma fazenda no meu celular e tentando entrar com o meu PC. Mas quando eu criei uma fazenda pelo meu computador e tentei entrar pelo celular, eu até que consegui. Só que o problema é que eu não entrei como se fosse um segundo jogador, mas eu entrei como se fosse o primeiro. Praticamente estava jogando com o mesmo boneco tanto no meu computador quanto no meu celular. E eu não gravei a tela do meu computador para mostrar, mas era o que estava acontecendo. Enfim, é bem esquisito e bem estranho. Outra coisa que eu esqueci de falar é que provavelmente a primeira vez que tu tentar acessar o multiplayer, o teu jogo vai fechar e vai daí. Mas lá no site que o Eric Baroni disponibilizou, diz que isso é completamente normal, que provavelmente vai dar certo na segunda vez. Mas pra mim foi bem bugado. Pode ser que pra vocês funcione melhor, porque eu tenho um iPhone e pode ser que pra Android esteja funcionando um pouco melhor, eu não tenho certeza. Mas vale o teste. O que importa é que tanto esperamos e finalmente o multiplayer pra mobile chegou. Eu não podia estar mais feliz com isso. Mesmo que esteja bem bugado e quase injogável, pelo menos temos um grande sinal. Ele existe, ele está aqui. E logo ele vai ser uma realidade melhor do que nunca. Agora me diz aqui, tu gosta de Stardew Valley? Se tua resposta for sim, eu tenho certeza que tu vê muito vídeo no YouTube de pessoas jogando Stardew Valley, principalmente multiplayer. E olha só, vou te passar uma receita aqui, hein? Que tal a gente parar de ficar só assistindo e começar a ganhar dinheiro jogando Stardew Valley também? Foi o que eu fiz quando eu era mais novo. E hoje o YouTube me paga pra criar vídeos de Stardew Valley aqui pro canal. E no primeiro link aqui na descrição, eu vou estar disponibilizando 3 aulas que eu vou estar ensinando a fazer isso. Eu vou estar dando um passo a passo de como eu faço pra criar os meus vídeos, como eu faço pra ter boas ideias para vídeos e como que eu faço para criar eles do zero até o upload. Mas agora, se tu quer saber tudo o que tem de novo fora o multiplayer, eu te recomendo assistir esse videozinho aqui do lado. Ou se tu quer fazer a espada mais forte do Stardew Valley, tem esse outro vídeo aqui do meu outro lado. Até o próximo vídeo, valeu e tchau, tchau.